Faz parte do processo de profissionalização de um artista ter uma produção constante, construir uma narrativa e produzir conteúdo sobre o artista e o seu trabalho. Um desses conteúdos é a biografia. E nesse vídeo eu vou explicar para você como fazer a sua. Às vezes as pessoas confundem biografia com currículo. O objetivo de escrever uma biografia é apresentar você ao leitor. Nessa apresentação, você deve falar sobre a sua vida, enquanto um currículo é escrito para expressar as experiências e realizações. A biografia serve para ser lida por um público maior, enquanto um currículo é feito por um público mais restrito e especializado. Eu já fiz um vídeo sobre como escrever um currículo. Então, se você precisar, eu vou deixar o link na descrição. Para começar, uma biografia é escrita em terceira pessoa, como se uma assessora de imprensa estivesse escrevendo sobre você. Nela, você deve colocar seu nome artístico, onde você nasceu, onde você vive, as técnicas e materiais que você usa, sua formação acadêmica, suas exposições e seus principais prêmios. Se você é uma artista iniciante e nunca expôs o seu trabalho e nunca foi premiada, escreva onde você quer chegar com a sua produção para dar uma noção clara de quais são as suas expectativas. A biografia pode variar entre 4 e 5 parágrafos. Após ler e reler a sua biografia e sentir que você está pronta, entregue ela para 2 ou 3 pessoas de confiança para que elas possam ler e opinar sobre ela. Uma vez que você criou essa biografia, escreva uma mini biografia ou uma biografia resumida. Para que ela serve? Vamos supor que você é uma pintora e uma revista decide publicar o seu trabalho. Além da foto e da descrição das obras, a revista vai precisar de um pequeno texto sobre você. Enviando as 2 biografias, você está facilitando para a revista, tendo certeza de que eles não vão cortar nenhuma informação que você ache importante. É sempre bom manter as suas biografias atualizadas para serem enviadas sempre que necessário. Eu peguei 2 pedaços de biografia para ler aqui com vocês. São biografias de diferentes artistas que eu vou deixar o link para que você possa ler inteiras. Aqui vão elas. Em seu trabalho, Manuela Medeiros articula uma abordagem da pintura que ultrapassa o seu próprio meio utilizando recursos da escultura, da performance e da instalação. Nessa perspectiva híbrida, Medeiros interroga os meios artísticos além dos seus formatos convencionais, onde pinturas, instalações servem para explorar a relação entre espaço, tempo e a corporeidade da arte e do espectador. Depois você pode ler essa biografia inteira no link que eu vou te passar. A segunda biografia é assim. Elian Almeida baseia sua prática na convergência de diferentes linguagens, como pintura, fotografia, vídeo e instalação, tornando-se o expoente de uma nova geração de artistas produtores de objetos e imagens que reivindicam protagonismo para agentes e corpos usualmente marginalizados na nossa sociedade e na tradição da arte. Com uma abordagem decolonial, seu trabalho se debruça sobre a experiência e performatividade do corpo negro na sociedade contemporânea. Para isso, ele recupera elementos do passado, imagens, narrativas e personagens, oficiais ou extraoficiais, de modo a contribuir para o fortalecimento e divulgação da historiografia afro-brasileira. Essas 2 biografias que eu passei, elas são rebuscadas. Mas a função da biografia em si é que as pessoas te conheçam melhor. Uma ideia boa para você escrever a sua biografia é entrar no site das galerias grandes, que tem o site bem organizado, e lá você pode olhar as biografias dos diferentes artistas e se inspirar nelas. Lá todos os artistas têm tanto biografia quanto currículo. Veja como o texto foi feito e adapte para a sua história. Eu selecionei alguns artistas para você olhar a biografia. Eu vou deixar aqui no link no final desse vídeo. Espero que você tenha gostado desse vídeo e que ele possa ajudar você a fazer a sua biografia. Se você ficou com alguma dúvida, como sempre, entre em contato comigo que eu vou fazer o possível para te ajudar. Muito obrigado e até a próxima!